Muito boa tarde. Vamos só fazer um. Alô? Muito boa tarde. Sejam bem-vindos mais uma vez aos que estiveram aqui já no dia 19 ao Campus Azorém da Machado Minho, aos nossos alunos de Biomédica, de Biológica. A Engenharia Física já chegou? Está aí a Engenharia Física? A Engenharia Informática também já chegou? Temos de estar à espera da Engenharia. A Engenharia Informática está aí? Uma! Vamos ver que estão agora acabados de chegar. Estão umas meninas de têxtil a chegar atrasadas. Vamos ver então onde é que estão os cursos. Design e Marketing de Moda. Vamos uma salva de palmas para o Design e Marketing. Engenharia. Já são alunos da universidade. No primeiro dia tudo calado. Agora já não é a mesma coisa. Engenharia Biológica. Engenharia Biomédica. Engenharia. Assim, sabem o que é que significa? Silêncio. Não, morto não, que nós aqui não matamos ninguém. Engenharia Civil. Não. Oh. Engenharia de Telecomunicações Informática. Eu depois vou fazer o concurso quem é o mais barulhento. E vai ter... Engenharia Gestão e Sistemas de Informação. Engenharia Gestão Industrial. Oh, temos só três... Engenharia Eletrónica, Industrial e Computador. Engenharia Física, já vimos que ainda não chegou.
Engenharia Informática deve estar a chegar, deve no percurso de Braga para Guimarães, vamos esperar um bocadinho. Engenharia Mecânica. E Engenharia Têxtil. Eu pergunto onde está a Engenharia de Polímeros. Ah, Engenharia de Materiais, desculpem. Engenharia de Materiais. Eu queria só esperar um bocadinho, eu ia perguntar ao Martinho se eles têm alguma previsão de chegada. 10 minutos. O que está ali a passar no ecrã é o nosso meeting do ano passado. Alunos da Universidade do Minho! Vamos ouvir? Isto não há como ter 3 semanas de universidade. Está uma mudança radical. Bem, enquanto esperamos para os alunos de Engenharia Informática, se calhar vou chamando as pessoas que vão participar connosco hoje na sessão. E então chamava do design Crispim Silva e Ana Salgado. E a diretora de curso, a professora Joana Cunha. De Engenharia Biológica, Ana Margarida Vale e Paulo Araújo e o professor João Peixoto. Biomédica chamada Filipe Sá, Álvaro Graça e o professor Nuno Neves. Engenharia Civil, Sueli Ribeiro, Raquel Rodrigues e o professor Rui Ramos. De MIEGI, Ana Gabriela e João Fernando Peixoto. E chamava o professor Rui Souza. De MIEGSI, o João Luís e a Sofia Rodrigues e o professor Filipe. De Mecânica, João Soares e Ana Beatriz Lima e o professor Zé Gomes. De Materiais, eu chamei o professor Zé Gomes, o professor Zé Gomes é que não ouviu. Engenharia de Materiais, Ana Rita Mendes e Diana Souza e a professora Cândida Vilarinho. De Polímeros, Ana Beatriz Castro e Hélder Ferreira e a professora. Estava aqui? A professora Carla Martins. De Mieti, Inês Marques. E o José Carlos Ferreira e o professor António Costa.
de Miete, de Engenharia Têxtil, Marlene Rocha, Sara Pinto e a professora Maria José Marques. Eu não chamei ainda os alunos que nos vêm representar de Informática e de Engenharia Física. Não sei, o diretor de curso já está aí. Engenharia Física, chegou alguém já de Engenharia Física? Estamos a aguardar um bocadinho. E agora, já agora, antes de chamarmos os nossos convidados, quero-vos apresentar duas pessoas que estão connosco sempre há muito tempo e vão estar aqui. Não, isto são. A eletrónica nós sabemos quando é que é uma hora, não tenham dúvidas. São pontuais. Agora este ano está um bocadinho pior, estão um bocadinho atrasados. Já não é nem uma hora. Às vezes eu olho para o rosto e assim, não, eles este ano não estão a cumprir o seu papel, dizer-nos que é uma hora da tarde. Ah, eu me chamei de eletrónica. Pode falar. Então, de eletrónica, desculpem, de eletrónica, que eu não tenho, não sei quando é que os nomes, mas chama o professor Paulo. Duarte Alves. E Cátia Carneiro. Eu sou Paulo. Desculpem, eu fiquei tão a ver, são vocês que me põem zonzada, porque há uma hora já não cantam direito, já não é uma hora. Esqueci-me de eletrónica. Bom, vamos só esperar mais um bocadinho que chegue a informática para podermos começar realmente a nossa sessão. Deixem-me dizer-vos. Vou chamar os nossos convidados, porque assim nós vamos sentando, quando chegarem as restantes pessoas, nós vamos começar a sessão. Então chamo, eu não vou chamar nem doutor, nem engenheira, nem nada, vou chamar os nomes, só vocês podem conotar logo concursos. E então vou dizer: Catarina Noronha, João Pedro Pimenta, Marta Dias, Eduardo Mendes, podemos chamar Magda Silva também. Magda Silva. António José Silva. João Loureiro. Sérgio Fernandes. Salomé Ferreira. Francisco Neves. Ricardo Portela. Rui Souza. Ah, não, é assim que eu aguento o colo. Sou Rafa Bose. Luís, Sr. Rafa Bozizir. Nós tínhamos hoje aqui um convidado especial, mas foi dito que vinha, mas parece que não está cá. Bom, neste momento, deixem-me explicar mais ou menos como é que isto vai proceder, como é que vai proceder a sessão hoje à tarde. Como eu estava a dizer, isto vai ser, disse no primeiro dia, que havia de ser... Filipe, desculpe, Filipe Portela, ai, desculpe, eu hoje. Os nomes que eu estava a ler aqui nesta fichinha são os nomes dos nossos convidados todos.
Portanto, nós temos o nosso lado esquerdo o nome dos convidados e temos do lado direito temos os cursos que os convidados apresentam. Eles vão aqui falar cerca de 5 minutos sobre um percurso, porque o nosso tema neste momento é carreira. Ou seja, a carreira começa-se a fazer desde que vocês entram aqui no primeiro dia da universidade. E hoje trouxe aqui testemunhos e as pessoas estão aqui, desde já agradeço a todos a presença deles aqui na universidade para estar connosco, vão dar algum testemunho. O primeiro testemunho que estão é que se não depois não têm emprego é não estarem quietos. Se eu fosse empregadora já vos tinha despedido a metade de vocês. Portanto, tem esta fichinha vai ser dada aos vossos colegas que estão daquele lado que eu chamei, que são os representantes de cada um dos cursos, e tem porque é que nós temos dois representantes. Temos um que vai ser a pessoa que vai ser o que nós chamamos porta-voz, que depois vai dizer como é que vai fazer a ligação dos nomes com os cursos, e temos a segunda pessoa que nos vai contar uma história, temos dois minutinhos, porque é que foi a escolha do curso dentro da Universidade de Minho. Relativamente à última parte, são vocês que vão escolher a melhor história. Eu se calhar pedi ao Diogo para dizer como é que as pessoas vão registar para podermos votar. E o registro vai ser importante por duas coisas. O registro vai ser importante porque vai permitir que nós tenhamos todos um certificado, portanto a vossa presença aqui e depois vamos dar um certificado de participação. Quer dizer, esse certificado vai contar se receberem calados, não é? Se não terem calados, acho que não conta. Vão começar a acreditar. Ou seja, vocês sabem que têm disciplinas, que as disciplinas têm um determinado número de créditos e estiverem quietos com os telemóveis também. Vocês têm disciplinas, as disciplinas têm créditos e todas estas ações que nós vamos desenvolver ao longo do ano na Escola de Engenharia também vos vão dar créditos. Ou seja, vai ser uma aprendizagem que vocês vão ter que fazer a nível das competências que são transversais. Os outros tipos de competências vocês têm na sala de aula, as competências técnicas, e nós vamos fazer, a partir deste ano, várias sessões para vos garantir um futuro muito promissor quando saírem aqui da universidade. Realmente toda a gente vai querer os nossos engenheiros que saem aqui da universidade comigo. Porque além das competências técnicas e científicas vocês vão sair, vão ser com competências transversais maravilhosas. Portanto, vamos este ano fazer, e esta vai ser a primeira edição, vai ser a primeira edição que vamos aqui fazer e, como vos disse, a edição, eu comecei logo para a parte final, que vocês é que vão escolher a melhor história e que vai ser a última parte. A primeira parte vai ser o testemunho dos nossos graduados. A segunda parte vai ter a ver com pessoas que neste momento estão em um percurso académico e o que é que elas têm feito durante o percurso e o que é que elas têm em ganho com o que têm feito durante o percurso académico. Vocês verem que realmente é importante todas as atividades feitas ao longo deste percurso. E a primeira parte, depois nós temos os testemunhos, todos vocês vão poder votar na melhor história e vão poder ajudar o vosso colega a dizer quem é a pessoa que está a falar, que curso é que deve ter, vai preencher. Portanto, vocês vão todos ser registados e vão poder votar online e vão ajudar um bocado ou desajudar, às vezes é ajudar, outras vezes é desajustar. Os vossos colegas aqui, todos vocês, uns até podem enganar os outros para poderem, de alguma maneira, ganhar o prémio de quem acerta mais. Acho que já está. Vou chamar só a física, que acho que está tudo. Se não, vou esperar que estava tudo. Vou chamar. Vou-me tirar o meu papel, a minha cábula, para chamar. Tenho que buscar a cábula, que eu não sei. Portanto, agora da Engenharia Informática, que acabaram de chegar, eu já agora também agradeço o Filipe Guimarães, o Eduardo Conceição e o professor António Luís, que é o diretor. Pronto, depois nós vemos tudo o que é que vai passar hoje no dia aqui e eu vou-vos apresentar, para quem não conhece, como é que chama o nosso presidente de escola? Vamos lá ver se vocês têm boa memória. Como é que chama o nosso presidente de escola? É quê? Eu já ouvi um leiro, mas... And now I think I'm going to call to be with us Sorab Boze, if you please sit here. Thank you.
Então, como é que chama o nosso presidente de escola? Professor João Monteiro. Então, vamos chamar o professor João Monteiro para nos dizer aqui umas belas palavras. Boa tarde a todos. Não era para responder, pá. O meu nome é João Monteiro, sou professor de processamento de sinal e processamento digital de sinal de eletrónica industrial. Aquela cadeira que chamou todos. Ficam já avisadinhos. Ali na mecânica vejo muita gente com problemas capilares, não sei o que aconteceu. Mas provavelmente foi algo de bom. Apanharam com citoso. Eu caço mosquitos. Muito bem. Tenho que fazer uma apresentação institucional, formal. É assim que deve ser. E vocês vão estar caladinho o tempo todo, até para se começarem a habituar às competências adicionais que nós vamos dar para poderem liderar multidões enraivecidas com vocês. E conseguimos, como estão a ver, outros trabalhos. No Estado de Minho tem outra escola, por isso se chama a Universidade Completa, nós somos a terceira, portanto, vamos esquecer das outras. Nós ajudamos muito, trabalhamos muito com os outros, tem aqui vários colegas que participam em cursos de outras escolas, mas a nossa é a nossa escola, e é a vossa escola. Eu sei que vocês não sabem onde é que são posicionados, a nível nacional, não a nível europeu, nem a nível regional, e muito provavelmente depois da latada não sabiam mesmo onde é que estavam. Para garantir que temos todo o sucesso, nós usamos muitos meios, por isso que nós fizemos um critério multimédio. Muitos meios para nos convencer a trabalhar. Desde espetar-vos prego, esticá-los naquela cordinha, fazemos isso tudo na sala e fora. Já sabem a estrutura de tema, à parte da licenciatura em design de marketing de moda 3 anos, todos os cursos da ciência de ciências de forma são 5 anos. Vocês, ao fim do terceiro ano, podem trocar de curso com um diploma e ir para o mestrado ou fazer uma transferência para o curso. Depois, para alguns, ao seguir o doutoramento, para quem quer seguir uma carreira académica ou simples. Temos uma avaliação que é normalmente muito, muito cuidadosa, muito ativa e proativa. E, portanto, eu que já devo ter idade do professor que vocês vão ver a seguir, costumamos ter uns testes muito fáceis para vocês em cada unidade. Vocês não imaginam a trabalheira que vai arrancar estas imagens. Bom, para dizer a verdade, o que é que seria o mundo sem engenheiros? Já vimos ali alguns que pensaram que ficavam mais aéreos, se era para o seu cabelo. São os engenheiros, provavelmente, da aeronáutica. Estão prontos, já nem precisam de capacete. Outros trabalham a descobrir a televisão, mas todos estão integrados nos nossos novos departamentos para os cursos em que cada departamento, alguns deles têm vários departamentos associados, tratam da vida. Um é a engenharia civil, em que construir pontes não só de betão. Espero que também faça pontos com outros cursos, com outras escolas e com outros conhecimentos. Os engenheiros dos carrinhos de choque são os de engenharia mecânica. Como sabem, temos projetos muito fortes nesta área, projetos únicos a nível nacional, não todos projetos desta grandeza no país.
Os meus queridos alunos, a quem eu espero vir a dar aulas em pouco, vão sentir assim no fim de cada uma das minhas aulas. Bem-vindos, eletrónica. Cá estarei. Comunicações, pode ter o azar de meter também um processamento sinal, porque não sei onde é que eles estão, mas coitadinhos, mas há sempre a possibilidade de não apanhar. Na área de gestão de sistemas de informação, o que nós vemos é, normalmente, a procura da melhor solução possível, usando os diversos tipos de interfaces tecnológicas designadamente adaptadas. Ficado aqui, acho que é uma data, mas não sei bem, à procura do seu país. Na área dos materiais, essencialmente muito ligada também ao teste, nós temos diretamente a Rua César, que vocês não conhecem, mas o meu filho conheceu. O meu filho tem 33 anos. Está bom, não é? Já estou dando. A parte de engenharia de polímeros, a termodinâmica, lamento muito, mas é indispensável e não é fácil, não é pera doce para ninguém. Felizmente eu em eletrónica nunca tive e vocês só não vão ter, por exemplo. Questão industrial, andam sempre a inventar a roda. Sabem que a roda que menos saltos dá, sabem que a roda é rápida, depois um pentágono, depois um hexágono, até que é o infinito. Mas a que dá menos saltos é triangular, só dá 3 saltos. Até mais confortável do que hoje. E portanto, em engenharia e gestão industrial, nós otimizamos o processo de minimizar o número de saltos nas rodas. Aqui ainda não chegaram, não é? E dá mais. A engenharia têxtil preocupou-se muito com os materiais também. Felizmente, nós ainda não conseguimos andar sem roupa e estar quentes. Confortáveis, embora cada vez seja mais vezes com roupa, portanto fico baralhada. Qual é a nova tendência dos materiais? É, eles têm que partir, não arrebentar, não deixem. O design e marketing de moda, uma das coisas que tem que fazer é sempre o teste, de, no mínimo, do agrado das pessoas. E portanto, aqui está um exemplo de. A tirar um pouco a manteiga do chão e ver se cai com a manteiga para baixo ou com a manteiga para cima. Por fim, engenharia física, mais por fim, bem informado, acho que estou muito possível. Engenharia física e depois engenharia informática com os seus sábados e as suas contas. Um laptop do ano 1200 anos de Cristo que ainda funciona. Falta-nos a engenharia biológica, com vários testes de capacidade de diversos molhos. Está escrito em inglês, salto, quer dizer molho, não quer dizer salto. E por fim, a engenharia biomédica, que trata de muitos animais, e portanto tem que ter aquela postura digna de rejeição ou atitude mais importante. Meus caros, aquilo que eu digo é, nas competências transversais que vão fazer, há uma que eu peço que analisem com cuidado, a possibilidade que temos ainda, vivam ao outro momento, de viajar no âmbito do curso, com formação complementar ou substituindo um semestre, ou mesmo uma dissertação. Viajar no âmbito do programa Erasmus, eu já estou falando. Viajar no âmbito do programa Erasmus e conhecer muitas parcerias, novos ambientes. O que vos peço é que considerem sempre a hipótese de regressar. Nós estamos a fazer um grande investimento, todo o país faz um grande investimento em vós. Os vossos pais também. Seria uma pena perder um pedaço de capacidade para ir alimentar a família. É nesse sentido que eu apelo não a saírem da vossa zona de conforto. Não, porque viajar também é confortável, mas sim que conheça novas culturas, viaje, mas se possível, bom, claro que, por vezes, o chamamento é impossível de contrariar. Bem, em jeito de final, o objetivo é uma graduação rápida, simples e proveitosa,
à esquerda estão vocês, que durante os 5 anos vão penar aqui, 13 a 5 anos. À direita está o professor Curtis. Qualquer dúvida que tenham, tenham cuidado de ir ao site e podem descarregar não esta apresentação, esta é a minha, mas a apresentação institucional, com que podem sempre ver o que se passa e também aceder a todos os conteúdos que estão necessários para a vossa vida. Divirtam-se hoje, divirtam-se sempre, atendam, não se esqueçam que há mais coisas para estudar, vocês já sabem muito boa parte. Eu até só mais fio, mas enfim, não quero avançar por esse caminho, mas acima de tudo, aproveitem. Obrigado. Aqui um agradecimento muito grande ao professor João Monteiro, que realmente dispôs um bocadinho do tempo dele para estar hoje aqui connosco, para fazer uma apresentação que foi surpresa para mim, tenho a dizer. Foi uma bela surpresa, foi muito interessante. Queria apresentar também o professor Paulo, que é, Paulo também, quer dizer, era só por causa do Alzheimer às vezes. O professor Paulo Sampaio, que comigo é vice-presidente também da Escola de Engenharia. E agora como é que me chamam? Porque eu não sei o nome. Lá o Rosinha Sorrindo, não é mal. Pronto, o meu nome é Rosa Vasconcelos e sou vice-presidente conjuntamente aqui com o professor Paulo Sampaio, que me vai acompanhar hoje aqui em Rochester, desta apresentação. Já é tradição. Já é uma tradição. Já é a segunda vez, já é uma tradição, não é? Ser o meeting. Ser o meeting, já é o ser meeting. Portanto, já é uma tradição, nós estamos aqui a avançar, é verdade, a idade está a avançar para nós os dois. E, Mas para ti, mais depressa. Vamos então iniciar a nossa sessão de hoje. Eu ia pedir só ao Diogo se dizia quais são as regras para vocês poderem aceder ao site, para poderem votar. É com os vossos telemóveis. É a única coisa que vamos deixar da utilização de telemóveis, porque os computadores vão estar... Ok, agora vamos jogar um jogo em que os antigos alunos vão falar um pouco sobre a sua educação, a sua carreira, mas sem dizer qual o curso que tiraram. E os nossos alunos vão ter que adivinhar qual é o curso para a Dr. E então o público pode dar também a sua ajuda. Eu só pedia que ligassem os vossos telemóveis, ligassem a net, ao wireless. E provavelmente muitos já jogaram isto no secundário. Eu só pedia que fizessem login com este PIN e quando pedissem o nickname ou o nome do utilizador, pusessem o vosso número de aluno. Porquê? Porque nós vamos usar esse número de aluno para vos dar o certificado de participação. Ok? Eu acho que o meu número de aluno ainda funciona, vou tentar também. Eu não sei se a Mafalda não tem número de aluno ou não percebeu bem a explicação do aluno. E o João também.
Esperamos 3 minutos. Bem, e aquele pessoal que está aqui à minha esquerda, ou do lado direito, não sei se quiserem passar mais para aquele lado, porque vocês aí não vão conseguir ver o ecrã. Especialmente os que estão mais no canto. Não sei se quiserem ir para aquele lado. Por trás, tem muitos lugares daquele lado. É só o público, não é o pessoal que está aqui sentado. Não precisa, vocês não precisam de fazer login. Sim, nada de batatas. Vamos dar mais uns minutinhos para todos inscreverem. Já temos 140 inscritos, não sei, vocês são 1, 2, 300? Sim, mais um pouco. Podemos ir chamando enquanto o ano. Sim, enquanto vocês... É este? Bem? Bem, vamos começar então aqui o nosso concurso de hoje, o nosso meeting. Eu vou chamar o João Pedro Pimenta para vir aqui falar um pouco de si. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é João Pimenta. Boa tarde. Meu nome é João Pimenta, tenho 26 anos. Sou de Ponta Barca. Alguém aqui conhece Ponta Barca? Muito bem, muito bem. Pronto, então eu entrei em... Isto é muito difícil, é que começou logo aqui... Isto é o hábito. Eu entrei na Universidade do Minho em 2009. Portanto, entrei numa engenharia, como vocês devem compreender. Portanto, o porquê de uma engenharia, na altura eu não sabia ao certo o que é que queria. E achei que a aposta certa fosse ir para uma área que pudesse ser transversal a vários níveis. E a aposta foi ganha, ok? Portanto, a prova disso é estar aqui hoje. E então, portanto, eu participei em várias comissões de curso. Depois também tive algum curso associativo à mistura. Portanto, fui vice-presidente de direção do núcleo do curso. Depois também tive na Associação Académica da Universidade do Minho. Fiz 2 mandatos. Fui diretor e vice-presidente da Associação Académica. E depois, portanto, também tive uma experiência profissional em 2 empresas, uma delas foi na EDP, onde estive 2 anos, e ao mesmo tempo depois acabei por tirar uma pós-graduação também aqui na Escola de Engenharia, portanto, mais uma vez numa engenharia, mas mais especificada numa área que depois se mostrou ser uma área que eu gosto mais. Neste momento sou chefe de equipa de produção na ATPL, em Português de Ponte Lima. É uma empresa que trabalha no mercado de luz, pertencemos a um grupo multinacional francês. E portanto tudo isto se permite, ou seja, o cargo no qual me encontro agora é o conjunto e o somatório de um conjunto de fatores e de coisas que a universidade me deu, quer a nível de curso, onde aprendi competências mais técnicas e mais específicas, que me permitem hoje em dia todos os dias ter desafios novos e todos os dias conseguir arranjar uma forma de aprender e de me desenrascar de alguma forma. E como chefe de equipa, eu, portanto, lidero uma equipa de 30 pessoas, sou responsável de 3 setores muito diferentes, e todos os dias há situações novas, e a parte do curso de ambas as formações permitiram-me então desenvolver essa capacidade de aprendizagem. Mas uma das minhas experiências que eu valorizo mais na universidade foi o meu percurso no associativismo, nomeadamente na Associação Académica e no Núcleo, onde eu aí desenvolvi realmente competências pessoais e profissionais muito importantes, como é o caso do trabalho em equipa, como é o caso da proatividade, como é o caso da criatividade para resolver todos os problemas,
E também para todos os dias tentar fazer aquilo que já está bem, ser ainda um bocado melhor e mais fácil, e portanto fazer a máquina andar todos os dias. Portanto, o meu conselho para vocês que estão agora a iniciar o vosso percurso académico, e que realmente eu concordo que é a primeira experiência e a primeira, o primeiro passo na vossa carreira, é realmente aproveitarem a Universidade do Minho. Eu adoro a Universidade do Minho, é uma das minhas casas, e a Universidade do Minho está recheada de coisas para todos vocês, portanto, desde núcleos, associações, até turmas académicas, até grupos de poesia, portanto, de folclore, temos um conjunto de grupos que acolhem toda a gente, e tenho a certeza que todos vocês se encaixam numa, pelo menos numa dessas atividades. E o que eu vos aconselho a fazer é realmente fazerem o vosso curso da forma mais empenhada possível, mas ao mesmo tempo nunca se esquecerem que com estas experiências extracurriculares vocês vão ganhar muito mais do que só um curso, e realmente acho que é muito importante vocês dedicarem tempo e aprenderem a gerir o vosso tempo e as vossas prioridades ao longo destes 5 anos, ok? Muito obrigado. Até já. Bem, gente, as opções que estão aqui, porque há malta em Braga que está a participar também, as opções são Engenharia Biomédica, Engenharia Física, Engenharia Biomédica a vermelho, Engenharia Física a azul, Engenharia Biológica a amarelo e Engenharia de Materiais a verde. Não sei. Ainda estão a votar. Pegue. Vamos então ouvir agora a Marta Dias. Boa tarde, meu nome é Marta Dias, tenho 23 anos, entrei na Universidade do Minho em 2012, entrei na Engenharia. O que me levou a escolher o curso foi o facto de pouca gente conhecer, ou seja, tenho uma grande aplicação à engenharia que tirei, desde a medicina à indústria automóvel. O que mais gostei aqui foi o primeiro ano de ser cabeleireira. Aproveitem, a praxe não é assim tão má. Aproveitem que vão adorar. Foi bastante divertido. Aproveitem a vida académica enquanto podem. Mas também não se esqueçam de estudar e esforçarem-se ao máximo. No quinto ano fiz estágio curricular e durante os primeiros 4 meses a empresa convidou-me para ficar lá e fazer a tese de mestrado. No final concluí a tese de mestrado e convidaram-me a ficar a trabalhar na empresa. Neste momento estou na Celoplast, sou gestora de clientes, trabalho essencialmente com clientes na área automóvel, em peças injetadas, produção de moldes e projetos também de moldes e de peças. Vamos então ajudar os nossos colegas a decidir qual é o curso da Marta. Temos a vermelho, Engenharia de Materiais. Temos a amarelo.
Vocês não aprenderam nada ainda, para não? As coisas fazem-se em quê? Em silêncio. Bem, as opções relativamente à Marta são engenharia de materiais a vermelho, engenharia de polímeros a azul, engenharia física a amarelo, engenharia mecânica a verde. Enquanto vão votando, vamos ouvir então agora o Eduardo Mendes. Olá, boa tarde. Lá está, sou Eduardo Mendes. Já terminei o meu curso. Comecei-o em 2011. Na altura, quando entrei, estava muito assustado e diziam muito que o meu curso era muito complicado e tudo mais. Mas o que vos tenho a dizer é para vocês não terem medo e desfrutarem a partir do primeiro ano e desfrutarem com cabeça. No meio do meu percurso académico, as atividades extracurriculares que tive não foram muitas, apenas participei no troféu do reitor na equipa de handball, na qual fomos campeões em 2013 e 2014, e participei em muitas atividades esportivas. Talvez a experiência que mais me marcou foi a de Erasmus, como o professor Monteiro referiu há pouco, devem aproveitar. Eu estive a fazer a minha dissertação na Tailândia e durante 6 meses foi, sem dúvida, a melhor experiência que fiz. Neste momento, ainda continuo no Universidade de Minho a seguir a investigação. Vocês têm sempre a oportunidade de prosseguir aqui, seja a fazer doutoramento ou a fazer investigação, como eu. O que tenho a dizer é que aqui na Universidade vocês têm muita liberdade de conhecimento e isso é bom para vocês. Podem sempre aprender mais e mais até se sentirem preparados para ir para o mundo de trabalho. Pronto, eu posso continuar, mas também não sei muito mais o que dizer. Desfrutem muito. Tenho que dizer agora um bocado, dar-vos umas pistas, não é? Eu basicamente trabalho muito na área de programação, de baixo nível. Isto é, de programo basicamente plaquinhas, não. Basicamente é isso. E pronto, acho que já disse tudo. E as opções para o Eduardo Mendes são: a vermelha, engenharia de telecomunicações e informática; a amarelo, engenharia de gestão de sistemas de informação; a azul, engenharia de gestão industrial; a verde, engenharia eletrónica e computadores. E enquanto vocês vão votando, vamos ouvir então a Magda Sofia Silva. Olá a todos. Foi basicamente há 6 anos que eu tive que escolher também o curso que ia frequentar. Na altura era um curso muito recente, polivalente, estava a começar a crescer muito na Europa, mas também noutras partes do mundo, portanto garantia boa empregabilidade. Além disso, eu tinha muito interesse nesta área, mas também, não posso dizer qual é, mas também em termos de tecnologia e inovação. Em termos extracurriculares, vou destacar a participação que fiz numa conferência internacional em Porto. Consegui apresentar um trabalho que tinha desenvolvido na universidade. Foi muito importante para divulgar e representar a universidade e o trabalho que cá se faz, mas também para conhecer outros investigadores de outras universidades e ainda de outros países. Em termos de experiência que mais me marcou no curso foi a possibilidade de ter feito a minha tese de mestrado num laboratório de investigação muito conceituado. Foi muito importante para mim trabalhar com outros investigadores e criar produtos novos que possam melhorar a qualidade de vida do ser humano. Atualmente estou a tirar um doutoramento aqui na Universidade de Minho, em polímeros e compósitos. E estou a trabalhar numa bolsa de investigação também aqui na Universidade. Em termos de pistas, e o curso que eu estou a frequentar, que não vão ser
é muito transversal, portanto tenho conhecimentos de medicina, biologia, física, mecânica, eletrónica, informática e por aí fora. Obrigada. Muito bem, as opções para a Magda são Engenharia Biomédica, Engenharia Biológica, Engenharia de Polímeros e Engenharia Têxtil. Vamos chamar o nosso próximo testemunho, que vem do António José Silva. Excelentíssimos professores, excelentíssimos alunos, o meu curso, o que mais me motivou foram um sonho de criança que se tornou realidade após passar aqui por esta grande academia. Recordamos que há algumas décadas atrás a engenharia portuguesa era vista como uma das grandes glórias nacionais. Hoje em dia os portugueses, a sociedade, admiro aos engenheiros e aquilo que eu vos desejo é toda a força para este percurso que agora vão passar como alunos e para que se tornem, mais tarde, um destes grandes atores da sociedade. Motivou-me também o planeamento, o projeto, a otimização, a escolha ótima de entre várias soluções que temos à nossa disposição. Análise do custo eficácia, tendo em conta a natureza, a cultura e a própria sociedade. No meu percurso extra-universidade, participei no Conselho Consultivo da Associação Académica da Universidade do Minho, joguei handball na Associação Académica da Universidade do Minho, participei e venci pelo meu curso o troféu Reitor, além de que também tive participações em desportos motorizados, no rally, karting, nas associações sociais e locais, em vários simpósios, congressos, vencendo o prémio de mérito esportivo entregue pelo nosso digníssimo reitor António Cunha. Experiências marcantes do curso. Levei comigo para a minha vida profissional o companheirismo, o espírito de equipa, a liderança, a gestão de tempo e a comunicação, soft skills fundamentais para a nossa vida profissional e social. A nível da minha na atualidade, na minha profissão, na minha vida, participei, fui candidato à junta, presidente da junta de freguesia da minha terra, que é Faf, infelizmente perdi. A vida continua, foi um passo, outros seguirão, não podemos desistir dos nossos sonhos. Na minha profissão tenho a engenharia ligada à gestão, sou também delegado adjunto da Ordem dos Engenheiros da Delegação do Braga. Como competências profissionais, aquilo que precisamos ter em conta é que os engenheiros, mais que simples técnicos, têm que ser hoje em dia pessoas cultas, pessoas da sociedade socialmente responsáveis e ter em conta não só ciências como a física, química ou matemática, mas também ter em conta a psicologia, ciências da computação, informação, saúde, medicina pública, economia, gestão, sociologia, demografia e ambiente. E é tudo. Muito obrigado. Bem, muito obrigado, António. Vamos passar ao próximo testemunho, que vem do João Loureiro. Muito boa tarde a todos. O meu nome é João Loureiro. Tenho dois defeitos. Falo muito e alto. Se alguma vez notarem alguma coisa, deixem-me à vontade para me interromper. Bem, eu tenho 27 anos. Ingressei no meu curso por uma paixão desde pequeno, que via ali que estava ali um futuro.
olhei para o leque de engenharias que existia e percebi que era aquela que queria seguir. Ao longo do curso que frequentei, fui fazendo várias atividades extracurriculares e também algumas curriculares que nos fizeram desenvolver inúmeras soft skills, porque, na minha opinião, aquilo que faz diferença no mercado de trabalho é a vossa capacidade em soft skills, como liderança, comunicação, por aí fora. E vocês já conseguem desenvolvê-las quando são metidos fora da vossa zona de conforto disso, porque é aí que vocês crescem. E nesse ponto foi bastante interessante contactos diretos com aquilo que nós iríamos realizar. Depois, o que é que eu faço e o que é que eu fiz? Eu trabalhei na Decathlon, trabalhei durante 4 anos na Decathlon, não vos digo o que é que fiz, porque senão revela aqui aquilo que é o interesse. Depois, chegou um ponto da Decathlon que me fizeram um convite e disseram: João, ou vais para a Itália, ou vais para a França, ou vais para Marrocos. Eu disse: não, vou ficar no meu país e vou abrir uma empresa. Vá, malta, não é caso para tanto. Tenho uma empresa há cerca de 1 ano e 3, 4 meses. No próximo sábado, se forem ao Expresso, à página 6 e 7, vão ver o que é a minha empresa. Está lá explicadinho o que é que aquilo faz. Não vos vou dizer agora o que é. Nem vou dizer o nome, porque senão revelo tudo. Pronto, deixem-me ver mais alguns pontos que posso referir. Posso? Pronto, daí o que é que eu levo para isso é a nossa capacidade que nós temos de querer fazer diferente, de querer fazer a máquina rolar, de nunca estarmos quietos, desenvolvermos sempre algo novo, seguirmos em frente com o nosso caminho, termos uma personalidade e as soft skills bem determinadas para sabermos o que é que nós temos que fazer de futuro, como é que o vamos, e além de saber, fazermos nós o nosso próprio futuro. Não sermos mais um no mar que nos leva à corrente. Sermos nós a fazermos a nossa própria corrente. Criem o vosso próprio destino, por favor. Muito obrigado ao João. Vamos agora ouvir o Sérgio Fernandes. Muito boa tarde a todos. O meu nome é Sérgio Fernandes, eu tenho 33 anos, vivo em Santo Tirso. Iniciei aqui o curso no Liceu do Minho em 2002-2003. Eu optei por este curso de uma forma, para mim pelo menos, foi intuitiva. Eu procurava uma coisa dinâmica, ligada obviamente à área das engenharias, uma coisa que não fosse monótona, mas ligada obviamente também às tecnologias. E foi daí a minha decisão do curso que realmente me vou referir. A nível académico e no que refere às soft skills, que hoje em dia são muito importantes numa empresa, tive aqui a oportunidade de participar em algumas atividades extracurriculares que me fizeram desenvolver em especial a capacidade de comunicação, a capacidade de coordenação e obviamente a capacidade de nos sabermos vender a nós próprios. Que é independentemente da que nós trabalhamos, é uma componente muito importante. A nível do que mais destaco no curso, na minha passagem, foi a tese de mestrado. Eu fui fazer uma tese na empresa e o primeiro contacto com a área de trabalho a qual pretendia seguir a minha carreira profissional foi muito importante. Consegui pôr em prática, ainda na altura da tese, muitos dos conhecimentos que aprendi aqui ao longo do curso e, obviamente, mais importante do que isso, foi a capacidade de poder aprender muito naquele período. Nós aprendemos muito, muito mais quando iniciamos a nossa atividade profissional do que provavelmente num curso universitário. Isso é muito importante. A nível daquilo que faço hoje em dia, eu trabalho numa empresa do grupo DST. Não vou revelar o nome da empresa, portanto, nada-se mais fácil vocês identificarem no meu curso. Dentro dessa empresa, eu tenho responsabilidades de liderança. Eu sou responsável por um departamento que se chama Engenharia e Planeamento, o qual tem várias áreas de trabalho, das quais a área de projeto, a área de supervisão e outras áreas que não vou referir o nome para vocês não adivinharem. Do ponto de vista das competências adquiridas e importantes para desempenhar as minhas funções,
a capacidade crítica, a capacidade de liderança, a capacidade de coordenação, a capacidade de estar orientado para os objetivos. Hoje em dia numa empresa temos de estar orientados para o que são os objetivos da empresa. E é basicamente isso. Muito obrigado. Muito bem, agora vamos chamar a Salomé Ferreira. Olá, boa tarde. Eu sou Salomé, tenho 43 anos, terminei o curso em 98. Não, talvez na altura em que vocês nasceram, mais ou menos por aí. É um bocadinho difícil resumir 20 anos de experiência profissional. Mas vou só dizer que eu escolhi o curso que tirei por dois motivos, porque eu gostava de física, eu gostava de química, eu gostava de matemática, queria ser engenheira, e dentro do leque de ofertas que existia na altura, já lá vão uns anos, perto da minha área de residência, eu sou de uma aldeia de Braga, foi a licenciatura que eu escolhi, foi a minha primeira opção, entrei na minha primeira opção. Tirei o curso em 6 anos, não em 5. Porque eu gostava muito de sair, era a minha vida, era o Clube 84, o Pachá, pronto. Não me arrependo de todo. Foi muito bom. Sim. Falta dizer que era o Pachá Teatro, não era o sim, Pachá Alfira. Sim, sim, era o Pachá Teatro, exato. Que era em Braga. Bom, tirei o curso, fui durante o curso, fui delegada de turma, acho que fui todos os anos eleita pelos meus colegas. Fui parte da organização das primeiras jornadas que existiram do meu curso na altura. O que mais é que eu fiz? Ah, fiz o programa Erasmus em Itália no último ano. Foi muito giro, muito interessante. Aprendi italiano. Durante os anos em que tirei a licenciatura também fiz outras formações. Fiz formação de formadores, que não me serviu de nada, mas foi uma experiência. Nunca dei formação. Mas foi uma experiência interessante. Também tirei alguns cursos de línguas. Eu neste momento sou fluente em 7 idiomas, o que ajuda muito. Eu neste momento trabalho na Dorel Juvenile, em Vila do Conde. A Dorel Juvenile é uma multinacional canadiana que faz produtos de aquaricultura. Cadeirinhas, carrinhos para bebê, brinquedos, biberons. Quase de tudo. Eu sou responsável técnica dentro do departamento de Global Sourcing and Procurement, que, para quem não entende, é um departamento de compras e seleção de fornecedores. Eu viajo muito. Sábado vou para Bangkok, depois vou para o Vietnã. Na semana passada estive nos Estados Unidos. Eu faço seleção de fornecedores, eu avalio os potenciais novos fornecedores, quer em termos técnicos, quer em termos de qualidade. Faço auditorias. Basicamente é isso. Selecionamos muitos componentes, porque nós aqui em Portugal e na Europa, no resto da Europa, temos muitas fábricas de montagem, mas não de produção de componentes, mas montamos componentes. Nós somos tipo um fabricante de carros, mas para cadeirinhas. Nós compramos os componentes todos e juntámos-los numa cadeira que vai para os carros. Depois, eu já trabalhei 6 anos na Holanda, 1 ano em Itália, 6 anos em Viseu, já foram alguns anos assim um bocadinho espalhados pelo mundo. Neste momento estou em Vila do Conde e vivo em Viana do Castelo. Obrigada. Muito obrigada, também um testemunho que realmente é uma pessoa que está em todo o mundo e que foi nossa aluna. Vamos ouvir agora então, a seguir, o Francisco Neves. Ora, boa tarde a todos. Bem-vindos à Universidade do Minho. O meu nome é Francisco Neves, eu tenho 25 anos. Entrei na Universidade do Minho num curso numa área muito atual e em constante crescimento, em 2010, e concluí o mestrado em 2015. Ora, mas porquê engenharia? Bom, eu acho que sempre tive o azar ou a sorte de ser muito curioso. E esta curiosidade normalmente traduz-se em porquês. E acho que é muito onde isso... onde se baseia a engenharia, nos porquês. Pronto, dizem que existe uma idade certa para fazer os porquês. Eu acho que eu não concordo com isso, porque ainda hoje eu faço porquês, muitos mesmo,
e é isso que me faz gostar daquilo que eu faço atualmente. Isso, no fundo, faz-me sentir ainda um pouco jovem e eu até mesmo criança, e acredito que não é mal de todo. Bom, como amante de desafios, até aos dias de hoje procuro aprender mais e constantemente, porque acho que é isso que nos forma como bons profissionais. E é isso que eu considero fundamental ao longo do nosso percurso, que é uma aprendizagem contínua. E hoje em dia, mais do que tudo. Portanto, nós temos um mundo em constante evolução e a partir do momento em que nós paramos, simplesmente deixamos de fazer parte desse mundo e ficamos para trás, o que torna as coisas muito mais complicadas para nós. Ao longo do meu percurso, para conseguir atingir este objetivo continuamente, eu procurei fazer parte de um núcleo de estudantes do meu curso, inclusive as organizações sociais. Participei em eventos que ensinavam conteúdos relacionados com a minha área a crianças, incluindo palestras e workshops. E este conjunto de experiências eu considero que foi crucial para evoluir a capacidade de trabalho, de organização, de sentido de responsabilidade, e aquilo que eu tenho como mais importante ao longo do nosso percurso é um espírito crítico saudável. Eu acho que isso é extremamente importante. Como acredito que mais tarde ou mais cedo todo esse esforço ao longo do tempo é compensado, eu fui presenteado no meu primeiro ano de mestrado com a bolsa de investigação e é esse percurso que eu ainda estou a seguir agora no doutoramento, e acho que isto sinceramente não seria possível sem essas competências adquiridas ao longo do percurso, e mais do que isso, sem ter esses porquês e querer procurar a resposta a esses porquês. Não seria possível, obviamente, se não me tivesse preparado para estes maiores desafios e para os vossos desafios, obviamente, que irão surgir mais à frente. Bem-vindos à Universidade do Minho. Este é o meu percurso até hoje no meu nome e o vosso percurso começa agora. Obrigado. Obrigado, Francisco. Chamo agora o Ricardo Portela. Ora bem. Bem-vindos a esta casa. Eu não tenho nada preparado. Sou também já quase 40 anos. Sou disposto aqui. O Ricardo também frequentava o Pachá Teatro. Era isso que eu ia dizer. Tiraste o Pachá Teatro e outras. Por isso é que também levei mais um ano aqui nesta casa. Também gostei muito desta casa. Então fiz com que ficasse aqui mais algum tempo. Portanto, aquilo que eu vos aconselho é que aproveitem ao máximo esta fase da vossa vida. Foi a melhor fase da minha vida. Portanto, eu me julgo que todos aqui concordam comigo. E é uma fase que nos vai marcar. Vai-nos marcar principalmente pelo grupo de companheiros e de colegas que nos vão acompanhar neste processo. Usufruam ao máximo deste momento, mas sempre com a responsabilidade que vocês terão que, obviamente, ter. Portanto, para vos dar aqui algumas pistas daquilo que eu terminei o meu curso, entretanto, fui para uma empresa de construção, portanto, na área da construção. Portanto, penso ao mesmo grupo, portanto, ao grupo de Minas da Silva Teixeira. Neste momento, a função que exerce, portanto, estou à frente do departamento de produção, portanto, industrial. Tenho uma equipa, portanto, sou responsável pela formação de uma equipa cerca de 20 engenheiros, portanto, que fazem. Engenheiros que têm vários setores, não é só os que estão aqui referidos de outras áreas. E, portanto, a empresa onde estou neste momento é uma empresa que está responsável por fazer a construção de edifícios metálicos. Portanto, eu posso dar aqui algumas pistas, sei que estou aqui a passar algumas pistas, mas acho que pode baralhar aqui um bocadinho. Tenho uma função também de gestão, portanto, associada à parte de planeamento, gestão de projetos, à parte técnica na área da construção, na área de processos de fabrico. E é isto, portanto, que neste momento me estou a exercer. Portanto, eu vou só aqui ler aqui, se me esqueci daqui de alguns pontos que serão importantes. Portanto, aqui as competências ao nível da parte de liderança e de comunicação. Portanto, é muito importante e destaco também aqui a parte emocional e a gestão da parte emocional
na própria gestão da vossa vida profissional. E, portanto, isso é uma competência que eu realço. Das experiências que mais me marcou ao longo do percurso e do nosso curso, portanto, tenho aqui alguma pena que nos anos em que nós cá estivemos não tínhamos as vossas oportunidades, quanto vocês têm hoje. Vocês hoje têm os núcleos de estudantes, têm os concursos de empreendedorismo, os programas de Erasmus. Na altura já tínhamos programas de Erasmus, mas eram mais limitados. Portanto, vocês hoje têm outras ofertas que nós não temos. Portanto, aproveitem isso ao máximo e acreditem que é nesse contacto que vocês vão, nesses núcleos, e nesse contacto que vocês vão ter com essas pessoas, que vocês vão efetivamente crescer. Já me aconteceu, na minha vida profissional e ao longo deste percurso, encontrar muita gente, e muitas vezes, e portas abrirem-se exatamente estas relações que foram criadas ao longo da minha vida e da nossa vida académica. Portanto, o que me motivou a escolher o meu curso foi exatamente esta, já tenho que falar, portanto não vou dizer nada novo, mas a curiosidade que sempre tive de perceber como é que as coisas apareciam, como é que as coisas se faziam. E depois também o facto de perceber tentar perceber se o curso na altura tinha uma saída profissional. Portanto, na altura era um curso que tinha bastante saída profissional e que hoje ainda tem mais. Portanto, eu queria deixar só aqui uma recomendação para usufruam ao máximo deste momento da vossa vida e tenham sempre uma coisa, curiosidade. Portanto, tenham sempre o espírito de querer saber mais e de procurar mais. Portanto, qualquer coisa que vocês precisem, depois de saber aquilo da profissão que faço e da empresa onde trabalho, estarei aberto para vos receber, alguma coisa que vocês queiram, alguma dúvida que vocês tenham. Estamos de portas abertas para vos poder receber e para vos poder ajudar também aqui no vosso curso académico e depois, quem sabe, de profissional. Está bem? Pronto. Muito obrigada pelas palavras que nos disse ao Ricardo. Agora chamava o Rui Sousa. Boa tarde. O que me fez voltar à universidade foi realmente uma necessidade de criar uma equipe multidisciplinar no sistema que eu trabalhava. Eu já trabalhava quando comecei o meu curso. Entretanto, consegui aqui reunir os conhecimentos que eu precisava, de maneira a conseguir, na empresa, a gente conseguisse melhorar o produto que a gente desenvolvia. Nas tarefas que fazem parte da minha função, realmente ao desenvolvimento do produto e está a gestão de uma equipe, portanto, a gestão de projeto, e com isso há toda uma necessidade de alguns soft skills que são necessários, nomeadamente a liderança, a capacidade de socialização, coisas que vocês podem ganhar cá dentro nas várias atividades que vocês têm. Portanto, aproveitem este tempo que estão aqui, vocês podem crescer como pessoas e como técnicos. Na parte técnica, a Universidade de Minho é muito boa. Na parte de crescimento pessoal, depende mais de vocês. Quando chegarem às empresas, vocês vão ter pela frente pessoas com quem vão ter que se interligar. Vão ter que saber que produto é que vão fazer, vão ter que saber como é que vão construir as coisas. Portanto, todos os atributos que vocês precisam para serem bons engenheiros, vocês podem ganhá-los cá. Na área que eu trabalho, é muito importante que a gente consiga absorver o conhecimento de várias áreas e é importante que a gente consiga aplicar aquilo de maneira que a gente melhore o produto e consiga ter uma boa eficiência no nosso trabalho. Portanto, ganhem cá o conhecimento que é importante e evoluam de maneira a conseguirem ser os sonhos profissionais que normalmente esta casa costuma formar. Muito boa sorte. Vamos chamar agora a Catarina, está bem? Olá, boa tarde. Sou a Catarina, tenho 24 anos. O que me motivou a escolher este curso foi um feliz acaso. Eu andei 2 anos em genética e biotecnologia antes de escolher o meu curso. E foi o curso dentro da área que eu queria, que podia entrar com exames de matemática. Ao longo do curso, as atividades que mais me marcaram talvez seja ter trabalhado no BA. Fez-me ganhar muita paciência, muita tolerância e, sobretudo, boa capacidade de comunicação.
mas se vocês quiserem ter quartas académicas, não vão falar de trabalhar. Outra coisa que também me marcou bastante foi ter tentado criar, juntamente com algumas colegas de curso, um núcleo para o departamento, o qual não foi bem sucedido. Infelizmente não me pude fazer Erasmus, ter essa experiência, que é uma nota que eu deixo aqui. Neste momento estou a criar a minha própria empresa. Estive um ano depois de acabar o curso, estive num programa de empreendedorismo e de aceleração de competências, chamado Jumpbox. Não posso falar o que é a empresa, senão também falaria o que é o curso. Também estou num projeto social e tenho ligação com os Palops. As funções que desempenho são, sobretudo, a parte mais criativa, mais de desenho, de comunicação também. E pronto, as competências que adquiri ao longo do curso foi, sobretudo, trabalho de equipa, muita competência de trabalho de equipa, espírito de iniciativa, proatividade, porque acho que nós temos que ser cada vez mais ativos e lutar pelo aquilo que acreditamos. E pronto, e acho que é isso. Muito obrigada, Catarina. Agora vamos ouvir o Filipe Portela. Boa tarde a todos. Ora bem, quem é que está aqui e não gosta de estudar, que levanta o braço? Gosto do panorama. Ora bem, eu entrei aqui em 2004 e ainda não saí. Hã? Agora, vocês não sabem é porquê. Ora bem, em 2004 entrei num curso, terminei em 2007, 2007 entrei noutro, terminei em 2009. Calma. Ora bem, quem é que acha que estudar não dá tempo para fazer mais nada, que levanta o braço? Quem é que acha que estudar não dá tempo para fazer mais nada? Ou seja, andar na universidade retira o tempo para o resto todo. Ok. Em 2009, a pedido interno da minha zona, eu sou da Trofa, não sei se está aqui alguém da Trofa, fui candidato à junta, em 2009. Ao mesmo tempo, entrei em 2008 a trabalhar profissionalmente num projeto de investigação. Ou seja, em 2009 estava a terminar um curso e ao mesmo tempo era candidato à junta e ao mesmo tempo estava envolvido no projeto. Ora bem, como isto não chegava, em 2009 comecei doutoramento. Ou seja, tudo isto levou a que fosse possível fazer tudo e mais alguma coisa. Em 2009 entrei no doutoramento, em 2013 terminei o doutoramento. Também como o meu colega não fui eleito presidente de junta, infelizmente. Depois, passaram 4 anos, não voltei, voltei agora que em vez de ser para a Junta fui para a Assembleia Municipal, não fui primeiro, mas fui eleito. Ou seja, obrigado. O que é que eu quero passar com isto? Vocês pensam, e pensam muito bem, não é a questão não estar em estudar. Esqueçam quem vos diz que foi para a universidade é o único instrumento de estudar. Não é verdade. Ponto final. Em engenharia, isto não é uma realidade. Quem estuda em engenharia pode fazer o curso por ajuda. É preciso, essencialmente, trabalhar e praticar. Quem não quer trabalhar, escolheu mal a área. Não é o curso, é a área em si. Porque hoje em dia vocês têm que estar disponíveis a querer aprender cada vez mais. E olhem para o esforço que vai aqui para trás. Vocês reparem aqui, quantas pessoas já tiveram aqui que já disseram: já fui para A, já fui para B, já fui para C, dois em dois anos mudei de emprego, agora hoje estou em Portugal, amanhã estou na Austrália e no dia seguinte estou na América. Isto é o nosso dia hoje em dia. Eu, em termos profissionais, como disse, entrei na área de investigação em 2008 e ainda não saí. Estou ligado à área de, não diretamente, mas mais ou menos à saúde. É uma das minhas áreas de trabalho. Foi aquela onde eu fiz a minha licenciatura, o meu mestrado e o meu doutoramento. Não é a minha área core. É uma área de aplicação. Hoje em dia também, devido ao que se abre em termos de negócios, estou a abrir também o meu próprio. Ou seja, há muitas, muitas hipóteses que vocês têm no mercado. As áreas hoje em dia e o mercado de trabalho permite-vos dar muitas saídas. Preparem-se para o mercado. Estejam com isso para trabalhar. Façam tudo o que querem fazer. Desde que
Nunca esqueçam que a vossa prioridade é o curso. E tentem fazer, se possível, em 5 anos. Uns são de 5 e em 3 quem é 3. Porque isso depois abre muitas portas mais rapidamente. Há uma coisa que eu vos digo. Vocês não vão aprender cá dentro. Vocês cá dentro, a única coisa que vão vocês ensinar a aprender. Vocês vão aprender no mercado de trabalho. Lá fora é que vocês vão aprender. E eu sou docente, desde 2013, por isso é que não decido aqui. Comecei em 2010, mas oficialmente foi em 2013. E digo-vos mais, o ano que eu mais aprendi, aprender mesmo, foi quando comecei a dar aulas. É naquela altura que eu olho para vocês enquanto alunos e começo a aprender como é que eu devo fazer as coisas para chegar ao vosso nível. Porque hoje em dia nós temos coisas de forma completamente diferente. Nós aprendemos de uma forma e temos que ensinar de outra. Temos que chegar a vocês. E vocês têm que ter capacidade de ouvir e de saber fazer sozinhos. Ou em grupo. Nunca que alguém vos disse, façam assim. Tenham a vossa própria capacidade de aprender. A nível interno, cá dentro tive muitas opções. Fui delegado desde o início, estive na Academia Militar no curso de liderança, estive a trabalhar com esta equipa que está aqui durante muitos anos no Conselho Académico, no Conselho Primeiro de Escola, que estive no Senado Académico. Ou seja, sempre meti-me em quase tudo que era possível. Porquê? Porque achava que só ensinar, só andar aqui na parte de aprender, não chegava. O curso tem que desenvolver soft skills. Quem não sabe o que é soft skills, aconselho-vos uma coisa. Vão àquele vosso grande amigo. Quem é que é o grande amigo hoje em dia? E procurem soft skills. E procurem soft skills na área que vocês querem, naquilo que querem fazer daqui a 5 anos. E além do curso, metam-se em algo, fora daqui da universidade, que vos permita aprender algo extra que vos faz a diferença do vosso colega que está a fazer o curso convosco. Boa sorte e bem-vindos à universidade. So now we have someone foreign from he's from where? Where are you from? India. So a great applause to Sourav. So Sourav, I invite you to give your testimonial to the students. So hello everyone. So, it's time we can switch back to English for some time. And good afternoon to everyone. So, my name is Sourav. I am actually from India, from Calcutta. But since the last 4 or 5 years, I am staying in Europe and it has been quite a good experience for me staying here. So, here I am working as a research fellow at ENL, but I am at the same time also a PhD student from the Uppsala University in Sweden. But this is very recent developments. So last 3.5 years I was working and as well as studying in Germany in a city called Freiburg. It is in a very nice part of Germany, Black Forest. So I think as an international student, it gave me a lot of exposure to take up this master's course. And it was one of the important decisions that I took while my studies in India, and I took a great decision and I do not regret at all this decision to come to Germany and do a master's course at an international level. So this gave me a lot of exposure to the latest technologies that is being carried out, a lot of research that is being carried out in the modern days on a micro level. So it gave me a lot of exposure on that. So, and also it gave me a chance to meet a lot of new people from all parts of the world. And of course, the knowledge that I have gained, I cannot explain that in words, how much knowledge that I have gained from my master studies in Germany. And actually, it gave me a exposure to a lot of different areas, from electronics to optics to mechanics to everything. But you have to choose a specific area of your interest. So I chose a specific area of interest, and it was related to process technologies and different other kinds of developments of structures, devices. And in Freiburg, I had an opportunity to work in Fraunhofer Institute, which is one of the biggest research institutes in Germany and also in the whole world. And I worked there for 3 years, and I also did my master's thesis there under eminent professors, and I met a lot of researchers there. So it was a good combination for me, I should say, to study in Germany, to do the master's course, as well as get hands-on experience at the Fraunhofer Institute. And it was a really good experience for me, and I think that experience counted for me to get a position here in Braga, where I'm working now, and I'm quite happy to work in this domain. So, but all on the micro level. So,
Now it's up to you to guess, and my request is if you get an opportunity, you should also take the chance to go abroad in another university or another research institute and carry forward a part of your research work there. It gives you a lot of international exposure, a lot of contacts, which is really helpful for the future, as I can tell from my experiences so far. So, yeah, and speaking in English and it's also very important in if you go to another country, but you all will manage. So, best of luck with your studies. Thanks. Have a nice evening. Thanks. Thank you, Sra. Barbosa. A partir deste momento nós terminamos todos os nossos convidados, temos os nossos segundos. Eu ia pedir aos porta-vozes da equipa que colocassem o curso na folha e vão ser entregues. Enquanto vão ver quem ganhou e quem não ganhou, vamos passar à nossa segunda parte. Não sei se os nossos convidados terão que voltar para a fila para sentar-se no auditório, se querem ficar aqui para ficar, portanto, pelo menos meus. E eu agora ia convidar pessoas, alunos, que conosco tiveram e partilharam vários tipos de ações e que eu gostava que eles dessem um bocadinho de testemunho. Eu vou convidá-los todos a virem aqui ao palco e eles vão dar um testemunho. Um testemunho curto do trajeto profissional que têm feito. Chamava Martinho. Chamava o Bruno. Chamava Ana Afonso. Chamava a Emília, chamava a Vera e chamava a Ana Rita. Falta o Bruno, onde é que está o Bruno? Aí o Bruno está fugido, então o Bruno está fugido, nós vamos começar. Se quer começarmos com a Emília, vamos ver dar um testemunho. Boa tarde, eu sou a Emília Gonçalves, o meu projeto é Engenharia Texto, por um 5 anos. Eu comecei diferente do normal, primeiro tive a prática e só depois é que iniciei no curso, uma vez que cada vez mais é importante nós termos uma base, uma engenharia, só assim é que nós somos reconhecidos na área. Neste momento eu trabalho numa empresa multinacional, sou a responsável do laboratório, nós vendemos produtos químicos, mas já passei por um outro percurso. Já além de estar na empresa onde estou, é uma multinacional, é TCC, CHT, não sei se conhecem, passei por outras empresas a nível tintoria, acabamentos, estive no laboratório, estive na produção. Neste momento estou sempre responsável. Neste momento, infelizmente, a nossa área é ocupada por pessoas que não têm a licenciatura, por 10 anos, porque não há engenheiros textos. Há uma falha e neste momento é importante o curso de engenharia textil no mercado. E é só, boa tarde. Vamos ouvir a Ana Rita? Boa tarde a todos. O meu nome é Ana Rita Martins. Tenho 24 anos. Sou do curso do Mestrado Integrado em Engenharia Eletrónica Industrial e de Computadores. Eu não entrei logo em eletrónica. Eu primeiro entrei num curso da Escola de Ciências e depois senti que havia uma parte de mim que sentia que eu ia ter um curso melhor se fosse realmente engenheiro. Decidi trocar ao final do ano, não dava para trocar mais cedo, senão tinha trocado, e estou cá pronto, aos 5 anos, sou finalista. Durante o meu percurso, eu tenho sido presidente do estudante do Instituto 3S cá na Universidade de Minho. E também fui, o ano passado, embaixadora da Jerónimo Martins, aqui. Não sei se vocês sabiam, mas a Jerónimo Martins também procura pessoas de várias áreas para poderem trabalhar com eles. Não só pessoas da área alimentar, como seria o mais esperado, mas pessoas que realmente tenham um perfil adequado. Para vocês não fecharem também os vossos olhos, oportunidades que vão existindo em outras empresas.
aproveitem também, enquanto estou aqui na universidade, para fazerem o vosso associativismo. Vocês estão numa altura fantástica para adquirirem competências que vão ser fundamentais para o resto do vosso percurso. É mesmo muito importante. Não deixem chegar aqui e ser moldados. Moldem-se a vocês mesmos. Sejam críticos. Façam as coisas. E uma boa sorte a todos. Vamos agora ouvir a Vera. Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Vera e sou finalista, ou melhor, agora já não sou, não é? De Engenharia Mecânica. Sou de Passos de Ferreira, vim e ia todos os dias para casa no meu carrito. Como era engenheira mecânica, isso é muito fácil. O meu percurso académico foi normal, era uma aluna empenhada, interessada, mas também nada de extraordinário. As coisas começaram a mudar e só agora no final é que realmente dá para ter consciência deste percurso. Com uma ida, ou melhor, com a proposta de um professor para ir uma semana à Turquia, desenvolver um projeto, que afinal depois não foi um projeto, foi só uma semana quase de férias. Com esse projeto surgiu outro projeto no seguinte semestre, com a participação de um trabalho na Continental, a fábrica dos pneus. Realizei lá um trabalho de um semestre. E depois, com a equipa que tinha realizado esse trabalho, surgiu outro novo projeto, que foi o projeto Sou Olá. Esse projeto começou em 2016, em fevereiro, junto com a companhia Jerónimo Martins e com o Olá, que toda a gente conhece, para a construção e desenvolvimento de um veículo meio móvel de venda de gelados. Este concurso concorreu com 4 universidades portuguesas, a Universidade do Minho, a FEUP, a Universidade de Lisboa, o Técnico de Lisboa, peço desculpa, e a Universidade de Aveiro. Bem, a minha equipa, 4 alunos de Engenharia Mecânica e 1 de Polímeros, não nos fazendo agora aqui de Polímeros, vencemos este concurso, fomos fazer uma viagem a Miami e ainda ganhamos um prémio monetário. E eles ficaram tão satisfeitos que resolveram fazer uma segunda versão do projeto. Bem, essa iniciou no ano passado, este ano terminou. O carrinho esteve a ser testado em Braga, em agosto do ano passado e em agosto deste ano. Não sei se alguém reparou, junto da Cajaria Central, havia lá um carrinho da Universidade do Minho, pronto, é esse mesmo, que agora já não está lá, para quem quiser ver. Pronto, ainda não sei o resultado, mas tenho quase a certeza que vamos ganhar de novo. Entretanto, ainda não terminei a minha dissertação, mas já estou a trabalhar. Estou a trabalhar no setor da refrigeração e à VAC, numa empresa da Sonai, que é a Reis. Iniciei na passada semana. Pronto. Quero desejar as boas-vindas a todos os novos alunos e incentivá-los a participar nos projetos extracurriculares que só nos dão mais valias. É muito importante assistir às aulas, fazer o curso e adquirir as competências técnicas, que são estas que se mantêm ao longo do tempo, mas também dar muita importância às soft skills. Toda a gente fala aqui nas soft skills, é uma coisa muito atual, tal como o empreendedorismo, mas realmente é importante vocês trabalharem em equipa, vocês terem uma capacidade de comunicação extraordinária, vocês darem-se bem com os vossos colegas. E depois as línguas, todas essas competências que não são tão técnicas, mas que fazem parte. Porque nós tiramos um curso, mas ao fim de 5 anos, não é esse curso que nos dita a profissão que nós vamos realizar, ou o resto da nossa vida. Por isso dou as boas-vindas a todos os novos alunos, desejo-vos a maior sorte e as maiores felicidades, e que se interessem para além do curso, de todas as mais-valias que a Universidade do Minho tem, E que estão ao vosso dispor, desde o início. É esta a minha recomendação. Boa sorte. Obrigada, Vera. Vamos ouvir o Martinho. Olá, eu estou no 5º ano de Engenharia Informática. Vocês têm ouvido falar, durante esta tarde toda, sobre soft skills. Portanto, eu queria falar sobre o que é isto é importante. Vocês reparam que saem dezenas, até centenas de pessoas no mesmo curso por ano, certo?
se pensarem fora da Universidade de Minho, pensem só no país, a quantidade de pessoas que saem do mesmo curso por ano. Ora, a única estatística que vocês podem considerar quando estão na Universidade, se fizerem só o que está na Universidade, é em média. E se vocês só comprarem em média, estão a comprar décimos. E décimos, e qualquer empresa vos vai dizer isso, não significam nada. Portanto, tudo o que vocês fazem fora, todas as vossas competências para além do curso, são extremamente importantes. Agora, eu posso dizer, certo, liderança é importante, se comunicar é importante, todas essas coisas são importantes. Mas mais do que isso, que oportunidades é que há se vocês tiverem essas experiências? E como é que vocês obtêm essas capacidades? Portanto, a minha história, estou no quinto ano, eu entrei no primeiro ano de engenharia informática, eu não sabia o que era informática. Eu tinha boas notas em matemática, na altura eu queria entrar numa área mais da área de biocoisas, mas não tinha tão boas notas como em matemática. Então eu risquei entrar em informática. Se vocês não sabem, a maior parte das pessoas que entram em informática têm exatamente o mesmo sentimento. O sentimento de, vou lá fazer jogos. É isso que a maior parte das pessoas pensa quando vai para a informática. Então o que é que me aconteceu a mim? No primeiro ano eu achei, ok, tenho tempo livre, o que é que eu vou fazer com este tempo? Posso ficar em casa, jogar ou fazer outra coisa qualquer, mas nessa altura vi um cartaz. Vi um cartaz de uma junior empresa, que era a Young Bean Enterprise na altura. E era uma junior empresa que eu não sabia o que é que era uma junior empresa. Era uma empresa que era feita por estudantes. E decidi candidatar-me. Não me candidatei para o departamento de informática, eu candidatei para o departamento de cursos meios. E nessa altura, nesse mesmo ano, nós tivemos de lidar, no ano a preparar para o ano seguinte, um recrutamento de mais de 100 pessoas. Um recrutamento de mais de 100 pessoas são entrevistas para mais de 50 pessoas, são dinâmicas de grupo, é um processo tudo completo, numa área que eu não estava, em que uma parte das pessoas não estava, em que nós tínhamos de perguntar às empresas como faziam, em que tínhamos de ir às empresas para obter mais informações. Em que, para além disso, nós tínhamos de aprender para nós coisas que não eram informática. E mesmo de informática, também tinha de obter competências. De a falar, de a aprender, de workshops, de dar sessões. E todas essas coisas foram portas que foram abrindo. No ano seguinte, tinha sido convidado para o Núcleo de Estudantes. Eu vim aqui com uma representação do Núcleo de Estudantes. Pois, neste momento, sou presidente do SEJA, que é o Núcleo de Estudantes de Engenharia Informática. E pergunto já agora, quem é que não sabe o que é o Núcleo de Estudantes? Se levantarem o braço, quem é que não sabe? Pronto, os Núcleos de Estudantes, há cursos bem quase todos que vocês aqui têm, mas são a instituição que vos representa diretamente enquanto curso. Vocês já conheceram a instituição académica, em vários outros momentos, mas os núcleos têm uma missão muito mais concreta, um aspecto em que são direcionados para vocês, para o vosso curso e para as vossas necessidades do curso. Então, neste meu segundo ano, eu estava como entrei no SESI, comecei a ser mentor e organizador de Codradores, que é uma iniciativa para ensinar crianças a programar, ou seja, basicamente era professora, mas no tempo, o segundo ano do curso, para crianças de 7 aos 17. Fiquei vice-presidente dessa junior empresa, com uma equipa de 20 pessoas, e as portas foram se abrindo. Estou no quinto ano, fiz 3 estágios de verão, em empresas diferentes, um em Lisboa, 2 em Lisboa e um em Londres, e mais portas foram abrindo, e cada vez mais. E não é só isso, é a capacidade de poder passar a palavra a outras pessoas, ensinar outras pessoas e aumentar a experiência que cada um de nós vai ter. E também o conhecimento que vou tendo de outras universidades do país, a verdade é que cada um de nós tem capacidades diferentes e há muitas oportunidades. Mas são vocês que fazem o vosso percurso. E podem fazer o vosso curso e vão ter emprego. Vocês estão na área de engenharia. Mais tarde ou mais cedo, todos vocês vão ter emprego. Mas a capacidade de escolha advém do que vocês vão fazendo agora. E portanto, aproveitem as oportunidades, vejam e aprendam agora e guerrem, porque é agora o momento que vocês têm para errar. Porque agora vocês não estão a ganhar dinheiro. Se vocês erram, pá, alguém vai resolver. Ninguém os vai descobrir. E portanto, se vocês conseguirem aproveitar isto, vocês também vão descobrir o que é que gostam mesmo. Vocês querem, o que é que vocês querem fazer quando chegarem no mercado de trabalho? E o que é que vocês são melhores? E, portanto, a minha única sugestão é experimentem, errem, brinquem no curso, façam outras coisas para o curso, vão à Borga também, mas misturem tudo, experimentem tudo o que possam neste momento. Porque estes são os melhores anos da vossa vida que vocês têm todas as escolhas possíveis. Obrigado. Vamos ouvir agora então o Bruno. Boa tarde, eu sou Bruno Lopes, estou no quarto ano de Engenharia e Gestão Industrial e queria falar-vos um bocado do meu percurso, ou do tema da carreira, que é o mais atual e o que vai acompanhar-vos durante o vosso primeiro ano. Há 4 anos atrás, não estava sentado nesta sessão, porque esta sessão é recente e por isso eu quero, desde já, enfatizar que eu quero que vocês memorizem esta sessão, sigam um bocado as oportunidades que nós temos para vos apresentar e que são reais, e que podem falar connosco em qualquer circunstância, em qualquer dia, e acho mesmo qualquer dúvida que tenham, podem falar com o Conselho Pedagógico ou com qualquer um dos alunos que apresentam aqui o seu percurso.
porque mais do que planear o que pode acontecer convosco nos 5 anos ou nos 3 anos que tenham aqui, vocês podem, de facto, aproveitar as oportunidades que a Escola de Engenharia e que todos os núcleos e associações proporcionam à Escola de Engenharia. No meu primeiro ano, fui meramente um estudante de Engenharia Gestão Industrial, fui à praxe, com todos vocês, deviam ir. Saí ao BA, saí ao Sardinha, mas mais do que isso, aproveitei todas as formações que a Escola de Engenharia proporcionava, aproveitei o complemento que a Associação Académica proporcionava e tentei não ser mais um caloiro no meu curso. Tentei que desde o primeiro ano, tanto a nível dos docentes, como a nível do núcleo, como a nível da Associação Académica, como a nível do Conselho Pedagógico, toda a gente soubesse que eu era um dos que estava na palestra, que eu era um dos que preenchia e que estava lá. O meu percurso começou a traçar-se logo do segundo ano. E, de facto, eu não percebia o porquê das pessoas virem ter comigo. Mas, a pouco e pouco, consegui perceber que era porque, de facto, comecei a frequentar quase mais a universidade do que a minha casa. A minha casa começou a ser esta. E o facto de estar presente em todas as sessões fez com que, logo no segundo ano, fosse convidado para a sessão académica, para o departamento pedagógico, e conseguisse organizar o acolhimento. Foi a atividade que fez a recepção para vocês todos estarem integrados aqui. O meeting é, mais uma vez, uma estratégia do Conselho Pedagógico para vos acolherem. E todas estas estratégias servem para vocês se sentirem em casa, como eu me consegui sentir a partir de meio do primeiro ano e a partir do momento em que comecei a conhecer as iniciativas que esta casa tinha. Também no segundo ano, entrei na Young Bean Enterprise, que o Martinho já falou há um bocado, e também no segundo ano comecei a fazer parte do núcleo de estudantes do meu curso. Parece abismal ter aceito todos e, de facto, aconselho-vos mesmo a fazer uma seleção, a começar a traçar, de facto, o que é que vos proporciona, em que é que vocês se devem centrar, mas para aproveitar tudo o que têm e tudo o que vos oferecem, porque acreditem, se vocês forem às coisas, as coisas parece que chegam até vocês, ok? E eu, segundo ano, consegui construir muitas das coisas, consegui compreender a estratégia do núcleo do meu curso e, no terceiro ano, candidatei-me a presidente, sou atual presidente do Núcleo de Estudantes de Engenharia e Gestão Industrial e consigo compreender a plateia, consigo encarar-vos de forma a que vocês se prendam a mim e percebam que estas atividades que nós vos expomos são mesmo reais. Eu quero que vocês percebam que só são reais se vocês estarem a conhecer, porque entram 50 caloiros, por exemplo, no curso de EAGI. E entram, atualmente, uns 20 mil estudantes na Universidade do Minho. Quantos desses alunos é que são conhecidos e podem ser convidados e podem... Percebem? Eu acho que isso depende muito mesmo convosco. E acho que tem de partir de vocês. Acho que há muita coisa por onde vocês podem pegar. E agora, no quarto ano, sou embaixador da SPARC, aqui no Minho, pela Escola de Engenharia. E é, de facto, este é o ponto empresarial, ou seja, eu já ter contato com a SPAR, que vai fazer o Pitch Bootcamp em novembro, que é um evento que vocês podiam começar a ir logo desde o primeiro ano, porque o contacto empresarial é mesmo muito importante e permite que as empresas também vos conheçam. Todas essas oportunidades estão nas redes sociais, Facebook, a Escola de Engenharia partilha cada vez mais, os núcleos partilham cada vez mais, sejam atentos, participem, interessem-se e podem crer que vão construir uma carreira incrível na Escola de Engenharia e que vão orgulhar-se de pertencer a esta casa como todos nós nos orgulhamos. Muito obrigada, Bruno. Vamos agora ouvir o Miguel. Luís Miguel, desculpe. Boa tarde a todos. Sou Luís Mirra, tenho 26 anos, trabalho há 8, o Globo à Cidade estava a começar a trabalhar. É complicado, somos imaturos, aprendemos a dar, aprendemos com as nossas cabeçadas. Agora, em 2015 decidi tirar os meus 23, decidi voltar a estudar, sou responsável por produção de uma empresa de plásticos, trabalho com plásticos há 8 anos. E pronto, estou no segundo ano e pronto, com isto, com o curso de engenharia, abrem-nos outras portas em que a gente pode desenhar mais. E pronto, eu nunca fui uma pessoa de estar só aqui, sempre tive ambições, sempre tive espírito crítico, sempre perguntei porquê, isso é importante, engenharia é preciso
dizer mesmo isso, perguntar porque as coisas, tudo tem lógica, nada é impossível, tudo é possível, só depende de nós. E pronto, olha, aproveitem, acho que têm muito bom caminho para frente, só depende de vocês. Falaram muito bem, acho que só estudar não chega, acho que devem se envolver em outras atividades, porque realmente, quando para o mundo do trabalho, só o curso por vezes não chega, porque se tiverem 10 pessoas com o mesmo curso, elas vão perguntar o porquê, porque é que serás tu e não será o outro. Então, acho que essas atividades podem fazer com que decidam o vosso posto na empresa ou não. E pronto, resumidamente é isto. Estou cá, quero acabar o curso, engenharia de Coimbra. Muito obrigado. Muito obrigada. Vamos agora ouvir a Ana. Olá, eu sou a Ana Afonso, estou no 4º ano de Engenharia de Gestão Industrial. Venho-vos aqui também falar um pouco do meu percurso e venho-vos falar como júnior empresária. Essencialmente, o ano passado nós começamos um projeto inovador e diferente aqui na Escola de Engenharia. Criamos a primeira júnior empresa de engenharia da Universidade do Minho, a EPIC. Deve ser a primeira vez que vocês ouvem falar da EPIC, mas espero que ao longo dos anos que estejam aqui na universidade, ouçam falar muito da EPIC e possam vocês mesmos ter um impacto nesta primeira junior empresa focada em engenharia aqui na Universidade do Minho. Venho-vos também explicar e tentar passar a mensagem de que eu, em conjunto com outras pessoas, começamos um projeto novo, algo que não existia aqui na escola, e decidimos criar isto porque achávamos que era um projeto que poderia ter pé e cabeça para andar e para daqui a uns anos criar um grande impacto aqui na Universidade do Minho. Venho-vos falar também enquanto uma pessoa que neste momento é presidente da EPIC, é presidente da primeira junior empresa de engenharia, mas ao mesmo tempo eu também estou numa equipa sénior de voleibol, também estou num curso, ou seja, venho-vos também passar a mensagem que vocês têm tempo para tudo. Ou seja, têm tempo para se dedicar a um curso, têm tempo para praticar desporto, têm tempo para estar no associativismo, têm tempo para tudo o que quiserem ter tempo. Ou seja, acho que uma das competências que vocês devem ter e devem se preocupar desde o primeiro ano é a vossa gestão de tempo e todas as oportunidades que a Universidade do Minho vos der, acho que devem agarrá-las. Acima de tudo, esta é a minha mensagem. Se por acaso também tiverem alguma questão, alguma dúvida, acho que como eu, como todos que acabamos agora de falar, estamos disponíveis para falar convosco. Muito obrigada. Quero agradecer a estes meus alunos, que realmente, é como o Bruno diz, realmente eles são conhecidos, porque nós estamos sempre a chamá-los para alguma coisa que já fizeram, trabalharam conosco, sempre que é necessário alguma coisa, estão sempre prontos e acabam por liderar equipas, mostrar aos alunos de fundar todas as atividades que os cursos têm feito. Eu sempre falo mesmo mais alguém, depois tentamos fazer mais do que se curso, porque em todo o curso temos pessoas que são perfeitamente identificadas e que têm trabalhado connosco em várias áreas. Esperemos que vocês também possam trabalhar e assim também ficarem a ser conhecidos e estarem aqui presentes numa próxima sessão para poderem transmitir o vosso discurso. Vamos à parte final, que é a nossa história do curso. Vai ser uma coisa que sabem que é curta e tem a ver um bocadinho com o que é que levou cada um de vocês a escolher o curso onde está. E se calhar eu vou começar pelo Espinho. A Ana? Quer dizer em marca de moda? Ana, aqui. Quem vai votar para a melhor, quem vai escolher a melhor história são vocês. Acedam, por favor, ao Facebook da escola para votar. Também nota que não podem votar, vão ouvir agora a Diana, mas depois não terem a boa, depois vão ver as outras. Tentem votar em cada uma delas, está bem? Olá a todos, o meu nome é Ana Salgado e eu ingressei este ano no curso de Design e Marketing de Moda
E então venho aqui partilhar convosco a minha história engraçada de entrada na universidade. Então, como todos vocês, na primeira fase eu candidatei-me e, por algum motivo, julgo eu, em erro informático, a minha candidatura não chegou à DGES. E então, no dia de receber os resultados, eu estava em casa a atualizar o meu e-mail e não chegava o meu resultado. E eu tinha média 17.4 e o último classificado entrou com 14.89. Eu fiquei assim um bocadinho triste, deprimida, não sabia o que estava a acontecer. Mandei inúmeros e-mails à DGES e ninguém me respondeu. Vim aqui falar com a professora Joana para ver se ela me podia ajudar. Foi um percurso um bocadinho complicado, mas depois resolvi concorrer à segunda fase, não é? Porque era a única solução que me restava. Fui a primeira a entrar e pronto, aqui estou eu. E vou lutar para conseguir acabar o curso nos 3 anos e ingressar no mercado de trabalho e fazer com que tudo corra bem. Agora é a Ana Margarida da Val que vai contar a história. Não, é o Paulo Araújo. Tem que estar contrário, Paulo, vamos lá. Eu não preciso dizer o curso, vocês já sabem, engenharia biológica. Eu não vou contar bem uma história de curso, vou dizer o meu motivo de entrada neste curso. Eu quando descobri que engenharia biológica se fazia cerveja, fiquei rendido à ideia e tive que entrar. Obrigado. Álvaro Graça, biomédica. Bom, a minha história é muito simples. Eu achava que biomédica era uma coisa que afinal não era. Eu estava indeciso entre bioengenharia e biomédica, inscrevi-me na primeira fase para bioengenharia na FEU e passados 2 dias após serem acabadas as inscrições eu fiquei extremamente arrependido, pois escrito escolhi biomédica como primeiro. Mas quando chegou a altura de mostrar os resultados, eu vi que tinha entrado em biomédica no mínimo. Eu achei que era muito estranho. Depois fiz ali que tinha um rewind e pronto, tinha ficado bêbado no dia da inscrição e troquei, alguma hora. Raquel Rodrigues? Não? É Sueli? Sueli Ribeiro? Olá, sou de Engenharia Civil, com muito orgulho já agora. Esta é a minha segunda matrícula. Eu, ano passado, entrei em Matemática no Porto. Não me arrependo, apesar de não ter sido aquilo que eu queria. Porque o ano passado eu não sabia muito bem o que é que queria. E ter entrado no Porto fez-me conhecer muita gente da FEU, claro, que me fez mostrar o quão bom o curso de Engenharia Civil é e o quão útil para a sociedade mesmo é. Pronto. E então entrei em primeira opção, Engenharia Civil aqui no Minho, ficar perto de casa e tal, é isto. Eduardo Conceição é quem vai cantar a história, ou é o Filipe Guimarães? É o Eduardo. Olá a todos. Antes de tudo, eu gostava de pedir desculpa pelo nosso atraso. Houve um problema com o autocarro, mas o que interessa é que aqui estou. Mais ainda. Mas, na verdade, o cerne da questão é porquê é que aqui estou. E, ok, eu escolhi Engenharia Informática, não foi a minha... Não escolhi logo desde o início. Eu andei à volta com os cursos que queria, há muitos anos. Eu já variei entre arquitetura, criminologia, direito, medicina, de tudo. Até que chegou o 12º e eu percebi, eu gosto de matemática, eu gosto de computadores, eu cheguei na informática. No entanto, eu escolhi a FEUP, em primeiro lugar. E eu estava convencidíssimo que iria lá entrar, de tal forma que até arranjei lá a casa. E depois chegou o dia em que recebi os resultados e... Minho. Ok.
melhor coisa que me aconteceu até agora. Eu tenho que fazer um anúncio, infelizmente. Eu pedi às pessoas, o autocarro tinha que ser às 4h30. Portanto, eu ia pedir às pessoas que têm um autocarro às 4h30, não consegui parar às 5. Gostava muito de estar aqui até à parte final, mas muito obrigada por estarem aqui. Vamos tentar ver. Ah, outra coisa, estou-me aqui a dizer que o autocarro tem Wi-Fi, vocês podem ver sempre online, porque ele está a dar online, está bem? Podem acompanhar o nosso sistema todo online. Quem é que agora nos vai falar? Vai ser a Kátia ou vai ser o Duarte? O Duarte. Eu sou do curso de eletrónica, o melhor curso. A minha história é um bocado, é assim um bocado caricata. Que é, eu vivo no Porto, mais especificamente em Matosinhos, e eu tinha uma média razoável, assim, média 16. E eu podia ter entrado noutras universidades, mas achei que era mais engraçado entrar no Minho, porque era fora de casa e era mais independente. Conseguia até, porque se entrasse lá no Porto, tinha que ficar lá em casa com os pais. É muito engraçado. Assim, estou a viver aqui num quarto e pronto. É isso. Eu tenho aqui agora o Zé Gama ou o João Acevedo. A de engenharia física não vieram. Ana Gabriela ou João Peixoto? É o João Peixoto. Olá a todos, sou do curso de MIEG e ao curso desta academia, apesar de não estar aqui muito bem representado, mas pronto. Eu não tenho assim nenhuma história engraçada para contar. Basicamente eu acabei o 12º ano, deparei-me com várias escolhas possíveis. Como eu queria uma área relacionada com a engenharia, estava a pensar entre engenharia biomédica, mecânica ou gestão industrial. Acabei por fazer uma pesquisa bastante intensa relativamente a estes três cursos, até que acabei por decidir aceder a um fórum, não sei se vocês conhecem, o Uniária. Nesse fórum perguntei a opinião de vários estudantes dos cursos que eu mencionei e acabei por me deparar com uma aluna de 2º ano, de Engenharia e Gestão Industrial, que me falou do curso e das saídas e do que é que se fazia. E como eu tinha um projeto no primeiro semestre, decidi que seria a melhor opção, porque aí poderia decidir se gostava mesmo de curso ou não. E é isso, obrigado. Muito obrigada. Agora vamos ouvir ou o João Soares ou a Ana Beatriz. Ah, é a Ana Beatriz. Esqueci de dizer que é engenharia mecânica. Boa tarde a todos. Como já repararam, eu sou de engenharia mecânica e eu não tenho nenhuma história particular minha para contar, mas uma das nossas colegas contou-me uma história bastante parceira. Contou-me uma história bastante engraçada. Ela queria engenharia mecânica aqui no Minho, mas na sua candidatura, no final, pôs só um bocado na brincadeira, agricultura no Algarve. E na altura, quando saíram as candidaturas, começou a pensar, opa, se calhar não foi boa ideia, se eu entrar em agricultura no Algarve vai ser um grande problema. De noite,
Teve insónias, nem conseguia dormir, a pensar, pô, eu não quero mesmo ir para o Algarve. E quando saíram as candidaturas, ficou muito feliz, conseguiu entrar aqui em mecânica, na UEM. Agora vamos ouvir Ana Rita ou Diana, de Engenharia de Materiais. A Diana? Ana Rita. Boa tarde a todos. Na hora de escolher um curso superior, eu não tive dúvidas que a Universidade do Minho seria a eleita para as minhas escolhas. Eu participei em alguns eventos organizados pela Universidade, como a Fora e o Minho, bem como em 3 edições do Verão no Campus, e de facto percebi que estava perante uma universidade jovem, dinâmica e cheia de qualidade. Em relação ao curso, eu sou estudante do primeiro ano de Engenharia de Materiais e não foi a minha primeira opção. A primeira foi precisamente MIEGI e felizmente, posso dizer felizmente, não entrei lá por 2 décimas porque no primeiro dia de aulas percebi de facto que o meu coração estava com materiais, era de facto aquilo que ia de encontro aos meus interesses pessoais e profissionais e portanto estou aqui para continuar e para fazer alguma coisa pelo curso e se engrar profissionalmente na área. Obrigada a todos. Agora, de Engenharia de Polímeros, vamos vir o Ana Beatriz ou o Helder? É Francisca, pronto, vai ser a Francisca, afinal. Boa tarde, eu sou de Engenharia de Polímeros. Engenharia de Polímeros nunca foi a minha primeira opção antes de entrar. Eu, em primeira opção, não fui desta, até fiquei muito triste quando soube que entrei nesta. Depois de entrar, comecei a ver o que era o curso. Nos primeiros dias fazia assim, ó, fiz, vou começar com o vinho doce e isso, até é capaz de ter muita saída. Agora, com o passar dos tempos e como fui muito bem acolhida neste curso, comecei a gostar, a interessar-me mais e tudo. E também é o único, este Polímeros só existe aqui na Universidade do Minho, em todo o país. Saímos só 30 por ano, é um bom curso e um curso bastante interessante. Agora, de minha ti, vamos ouvir a Inês ou o José Carlos? É o José Carlos. Olá, sou o José Carlos, sou de minha ti e entrei neste curso por causa do nome. Junto a duas coisas que eu adoro, telecomunicações e a parte informática, computadores, jogos e essas coisas, e sinceramente foi por causa do nome. Não foi a minha primeira opção, mas sinceramente foi a melhor coisa que me aconteceu, foi entrar neste curso, é o melhor curso do Minho! E agora, para terminarmos esta nossa parte de Engenharia Têxtil, é Marlene ou a Sara? Boa tarde a todos, eu sou a Sara e entrei na minha primeira opção em Engenharia Têxtil. Não tenho assim uma história interessante, só que, pronto, a minha mãe falou de Engenharia Têxtil e disse que mandei a passear, Têxtil não conhecia de lado nenhum. Até que vi uma reportagem na RTP1 de um utente aqui, desta universidade, a falar da necessidade de engenheiros textos. E eu pensei assim, pronto, bora pesquisar sobre isto. Apesar, depois de pesquisar, bora lá, é assim mesmo, bora lá. Então, depois de ter pesquisado um bocadinho sobre engenharia textil, vi que tinha uma grande cadeia de áreas que até gosto muito, principalmente química, e decidi arriscar. Foi um arrisco meu próprio, primeira opção, e entrei à vontade. E não me arrependo nada de entrar. Adoro tudo aqui. Adoro a universidade, adoro os meus colegas e adoro a praxe. Muito obrigada. Eu estava a ouvir esta história e estava-me a lembrar também se calhar da minha história. Há muitos anos atrás, com aquelas histórias de London, far away. Eu também entrei em engenharia texto, já sabia que vinha para engenharia texto. E adorei o curso. Tal como aconteceu agora com o mesmo testemunho. Bom, terminamos agora os nossos testemunhos. Isto aqui, nós...
informática ainda me chamei. Quanto falta? Desculpem, posso-me agradecer as minhas desculpas. É o João Luís, não é? Exatamente. É que fui atrapalhada de ter que chamar um passou-me. Desculpem. Não faz mal. Não, não, a minha que sim, minha que sim. É esta. Antes de mais esclarecer que na escolha nunca existiu outra universidade que não fosse o Minho. O Minho é a melhor academia do país e sempre para mim foi a primeira escolha. No entanto... nunca soube para que curso é que ia e por isso tenho aqui a lista de razões que me levou a escolher este curso, como podem ver está vazio. Porquê? Porque isto veio de um mero acaso. Há um ano estive envolvido num acidente de moto, vais para aprender no dia 6 de outubro e tenho o prazer de partilhar balneário já há muito tempo com um aluno deste curso, um aluno do curso. Acontece que saí do treino, cansado, com sono, com fome, e acabei por ter um acidente, e estava eu deitado no chão, tranquilo, a pensar o que ia fazer com a minha vida, quando esse rapaz para imediatamente atrás de mim, vem perguntar logo se está tudo bem, claro, para muita mais gente, e decide-se que o melhor a fazer é tirar a moto do meio da estrada, tirar o destroço do meio da estrada, porque caso viesse a polícia, eu não... Provavelmente não ia acontecer nada, já não havia indícios do acidente e pronto. Ele vira-se para trás, estava a descer para a carrinha dele para carregar a moto, virou-se para trás e fez questão de dizer: ah, quanto a isto, não me deves nada, apenas uma coisa. A tua primeira opção vai ser Engenharia e Gestão de Sistemas de Informação. E assim foi. E agora tenho o maior orgulho em dizer que não estou num curso, eu estou no curso da melhor academia do país. Eu não esqueci agora de ninguém, pois não? Não me esqueci de ninguém, nós ouvimos testemunhos todos o curso. Bom, antes de passarmos a saber quem ganhou a melhor história, antes de sabermos quais são as ligações que nós tivemos dos cursos e das pessoas, eu queria vos dizer que nós queríamos colocar um novo desafio para vocês. Esta foi a primeira sobre a carreira. Nós vamos fazer mais quartas-feiras, tanto aqui, não vamos fazer outra vez quartas-feiras todas juntas, pelo menos durante o primeiro semestre, vamos fazer quartas-feiras aqui em Azurém e quartas-feiras também em Gualtar, com o tema da carreira, onde nós vamos tentar convidar empresas, pessoas ligadas aos cursos humanos, pessoas que vos podem ajudar de alguma maneira a construir o vosso caminho para quando chegarem ao fim haver realmente diferenças entre todos os vossos perfis. Todos vocês vão ser mestres ou vão ser licenciados, estamos a falar de design e marketing de moda, mas vai haver uma diferença entre todos vocês. Pode ser uma coisinha pequena, mas quando as pessoas estiverem na entrevista, a pessoa que está a participar, e tiveram aqui hoje várias pessoas a dizer que é importante, que tipo de competências é que cada vez mais as empresas pretendem, elas vão sentir que vocês fizeram a diferença. Como vos estava a dizer, tudo isto vai ser certificado, todos vocês vão receber um certificado de participação e o tempo que tiveram aqui vai se tornar créditos. E no fim, por acumulação de créditos, podemos acreditar alguma unidade. Neste momento estamos a pensar acreditar a opção Minho, com todas as atividades que vamos fazer. E portanto, se vocês querem ao fim conseguirem ter os 5 créditos, há uma disciplina que é a opção Minho, que pretende comatar algumas lacunas que possam existir no currículo na parte de competências transversais, podem assim fazê-la. O desafio que eu vos queria aqui deixar era que vocês me enviassem, todos vocês, e agora eu depois passo também a mensagem para os alunos do Gualtar, só estou aqui hoje agora informática, não é? Era fazer um pequeno pitch. Todos vocês têm um telemóvel e vamos fazer de conta que vocês estão a concorrer a um emprego. Porque
vocês não vão correr um emprego daqui a 5 anos. Portanto, se nós começamos a treinar desde o primeiro ano, como é que se concorre bem a um emprego, no fim do 5º ano, de certeza temos aí uns profissionais em concorrer empregos maravilhosos. Portanto, o nosso desafio que é aqui colocado é o envio. Nós vamos mandar depois para as direções de curso o que pretendemos, ou para os delegados, ou para os núcleos, como a Martina dizia, é muito importante a função que o núcleo tem perante um determinado curso. E depois vamos apresentar em fevereiro, na primeira semana de aulas, vamos fazer aqui uma sessão onde vamos recolher e vamos apresentar os 14 melhores pitches. Aquelas pessoas que neste momento estão no primeiro ano, mas nós até contrataríamos. Mesmo não tendo a formação técnica, mas pelo pitch que nos vão apresentar, o que é que faziam. E agora, vocês perguntam assim, quem é que sabe o que é um pitch? Se calhar estou a falar o que é um pitch e vocês não sabem o que é um pitch. Toda a gente sabe o que é um pitch? Pronto, o pitch não é mais nem menos do que um videozinho curto, onde vocês vão mostrar algumas das vossas competências. Que as pessoas podem depois aferir para a vida profissional. Portanto, 5 minutos, 5, não, 3. 3 minutos, nós vamos enviar depois um site onde vocês vão colocar todos os vossos pitches. Os 14 melhores vão ser inseridos na nossa semana da Escola de Engenharia e o melhor vai ser na cerimónia solene da escola, vai ser oferecido um prémio. Portanto, nós estamos mesmo a lutar que este ano comecemos com a carreira muito, muito a sério. E levar isto para chegar ao fim dos vossos, como dizia, 5 anos e terem, além dos profissionais cientificamente e tecnologicamente muito bem preparados, estarem preparados para as outras competências e para os desafios que as empresas vos vão colocar. E vocês possam responder de muita maneira. Claro que sempre a falar é difícil, não é? A pessoa consegue fazer muitas coisas, mas para já há muitas que nos contratavam. Eu não contratava, definitivamente. Portanto, mais uma vez quero agradecer aos nossos convidados por estarem aqui a falarem com vocês, a darem o testemunho aos nossos convidados graduados, já há alguns anos e que se passou tudo, aos nossos convidados, ainda nossos alunos, quero agradecer muito, aos alunos do primeiro ano que se disponibilizaram para ser porta-vozes e contarem a história, que é um ponto importante, a pessoa que está aqui a falar perante uma plateia não é qualquer pessoa, porque é preciso ter alguma competência, não é? Não vai chegar aqui e às vezes olha assim a plateia, não conhece ninguém e fica completamente estático, não se consegue falar. É uma competência muito importante e, portanto, tenho que dar os parabéns às pessoas que quiseram dar a cara e estar aqui a apresentar a vossa história. Agora, íamos então mostrar como é que estão as linhas. Há 2 ganhadores, tenho-vos a dizer, dos cursos. Portanto, há só 2 cursos que acertaram em tudo. Vamos ver como é que era a ligação, já agora para vocês ficarem a saber. E eu vou chamar os cursos que foram ganhadores. Se calhar mostrarmos ali. Tem história sobre os que vão votar, nós vamos ver quem é que eles votaram. Os ganhadores dos curso e testemunho foram os alunos de Engenharia de Polímeros e os alunos de Engenharia de Materiais. Já agora eu ia apresentar para vocês saberem os cursos que estão aqui. O João Pedro Pimenta é de Engenharia Biológica. Agora se calhar para conhecerem. A Marta Dias é de Engenharia de Polímeros. A Marta está em cima. O Eduardo Mendes é de Engenharia Eletrónica Industrial e Computadores. A Magda Silva está ali, é de Engenharia Biomédica. O António Silva é de Engenharia Civil. O João Loureiro é de Engenharia... Não está? Já saiu. É de Engenharia Industrial. O Sérgio Fernandes não está. Está ali. É de Engenharia de Telecomunicações e Informática. A Salomé está ali, é de Engenharia de Materiais. Francisco Neves é de
Francisco Neves, está ali, é de Engenharia Informática. O Ricardo Portela é de Engenharia Mecânica. O Rui Sousa, que já saiu, é de Engenharia Texto. A Catarina, que está aqui, é de Design e Marketing de Moda. O Filipe Portela, que vocês vão encontrar, muitos de vocês, como professor, é de Engenharia e Gestão de Sistemas de Informação. E não está aqui o Sorabe Beise, é de Engenharia Física. Portanto, o Sorabe não é nosso aluno, mas é um curso que nós temos aqui e que no próximo ano já devemos ter um graduado que possa transmitir a experiência que os nossos graduados neste momento temos. Quisemos trazer todos os cursos aqui. Portanto, eu agora pedia ao representante de Engenharia de Materiais e de Engenharia de Polímeros para vir aqui ao palco. E a melhor história é? Pois, Engenharia de Materiais? Engenharia de Gestão de Sistemas de Informação. É do curso! Bom, com este desafio e com esta entrega de prémios, nós vamos terminar a sessão. Muito obrigada a todos. Espero pelo vosso pitch. Nós vamos ter depois um mail onde vão ter a entregar. Está bem? Vocês estejam aí. Sentem-se.